objetivo principal nesse momento histórico mesmo é de subir naquele palco e sentir o palco e conseguir me conectar com as pessoas que estão vendo o festival de casa, porque a gente está vivendo um momento bem difícil, como todos sabemos, e a gente precisa de um pouco de luz, de sensações positivas, de música, que é a melhor medicina, na verdade, né? Melhor remédio nessas situações. E eu quero tentar ser sincera naquele palco e trazer o meu mundo pro público, assim, simplesmente. É um pequeno sonho que eu queria, sabe, compartilhar com todo mundo.